Yeah. Yes, yes, yes. É para vir ao ginásio. Aceito o Rogério Fitness, né? Yeah. Estamos aqui. É pronto, bem-estar, saúde. Yeah, desporto é vida, desporto é saúde. Eu comi o mais novo, o caçule. Yeah. Yeah, isso que é, isso que é. Estão todos convidados, estão todos convidados. Yeah. Vamos pedalar. Eu vou pedalar 1 minuto. Você vai mais. Okay. Yeah.